Boa noite a todas e todos. Boa noite a todas e todos, autoridades presentes, senhoras e senhores, boa noite, sejam todos bem-vindos. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a sessão solene de entrega da medalha Tiradentes ao professor doutor Babalaô Ivanir dos Santos, diretor do Centro de Articulação de Populações Marginalizadas, CEAP, que há mais de 40 anos vem lutando em prol das liberdades, dos direitos humanos, das pluralidades, contra o racismo e a intolerância religiosa. Solicito ao cerimonial que conduza nosso homenageado até a mesa de honra. Convido ainda para compor a mesa a senhora Ruth Marciano Costa, esposa do nosso homenageado. O doutor Arnon Velmovitsky, presidente da Comissão de Combate à Intolerância Religiosa da OAB Rio de Janeiro. A doutora Raquel Aguiar Estevam do Carmo, do NEAB UFRJ. A professora doutora Helena Teodoro, professora e escritora. E o pastor Kleber Lucas, professor e religioso. Solicito a todos que se coloquem em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional. Entre outras línguas do Brasil, ó pátria amada, dos filhos destes.
Gostaria de saudar de uma forma muito especial a presença da nossa queridíssima deputada, enfermeira Rejane, que nessa casa preside a Comissão dos Direitos da Mulher, portanto, nossa presidente, e que muito nos orgulha com a sua presença e pedindo desculpa por não poder contar com a sua presença aqui na mesa de honra, mas está, sem dúvida nenhuma, no nosso coração e de todos os presentes. Quero também registrar a presença de João Pedro Ataíde, Babalaô. Quero registrar a presença de Rodrigo Sinotti, de Nilda Campos, coordenadora de cultura do Instituto Pérola Negra, da delegada de polícia Márcia Noerê Barreto, delegada titular da DECRAD, do doutor Francildo Souza Alves, também da DECRAD, da doutora Rosângela Silva, do CEAP, da filha do nosso homenageado, Yamin Lobo Ivanir dos Santos, de Cláudia Vitalino, presidente da UNEGRO, União das Negras e Negros pela Igualdade, de Diego Gomes de Oliveira, presidente do Santuário Zé Pilintra, de Jefferson Duarte, vice-presidente do Santuário Zé Pilintra, de Elaine Chaves Ferreira, presidente estadual da Ação da Mulher Trabalhista, de Ana Maria Miller, advogada, de Maíra Costa Ivanir dos Santos, filha, de Luísa Maim Ivanir dos Santos, filha, Elisa Lopes, irmã da esposa do nosso homenageado, Ruth Marciano, de Ângela Borges, corregedora do TED OAB, Advocacia Preta Carioca, de Elisa dos Santos Lopes, psicóloga do DEGASE, de Marice Conceição de Jesus, do CEAP, de Juan Pablo Muniz Pinheiro, do CEAP, do professor Robson Martins, da Unicamp, do senhor Samuel dos Santos Miranda, do Expo Social, de Guilherme Sanches, presidente da Juventude Socialista Carioca, de Darleia Cristiana dos Santos, do CEAP, de Priscila Lima, presidente do Movimento Negro do PDT de Maricá, de Brizola Neto, vice-presidente estadual do PDT, de Daniela Silva dos Santos, vice-presidente do PDT Diversidade, de Joel Pires Marques Filho, advogado do Tribunal de Ética e Disciplina da OAB, de Fernando Anibolete, jornalista, de Vanderlei Luzia Pereira, representante do Galpão da Cultura Negra, de Lícia Castelo Branco, da assessoria da presidência do PDT, de José Augusto de Oliveira Júnior, coronel da Polícia Militar, de Luiz Alberto da Silva, assessor do professor Babalaô Ivanir dos Santos, de Crolesto Posquier, militante da Juventude Socialista do PDT, Silvio Gouveia, PDT Rio de Janeiro, Luiz Carlos Nascimento Silva, PDT Rio de Janeiro, Cláudia Otiga, inspetora da DECRAD, Soraya Roberto, investigadora da DECRAD, Alexson Fernandes, orientando do homenageado. Oi. Vânia Lima, Cláudio José Miranda, sacerdote, doutrina do Santo Daime, Sebastiana da Silva Fraga, Marcelo Luiz Ivanir dos Santos Filho, filho do nosso homenageado, nosso querido Marcelinho, Edivaldo Oliveira Nascimento, irmão do homenageado, Lucas Augusto, genro do homenageado, e eu quero, antes de passar os outros, no decorrer da cerimônia, vou fazer os outros registros, mas cumpri aqui o meu dever de deixar aqui o abraço fraterno de duas pessoas que lhe querem muito bem, Ciro Gomes e presidente Carlos Lupe. Há 40 anos, atuando em prol das liberdades, dos direitos humanos, das pluralidades contra o racismo e a intolerância religiosa, Ivanir dos Santos recebeu o Prêmio Internacional Religious Freedom,
em julho último, foi entregue pelo Departamento de Estado do Governo dos Estados Unidos durante evento em Washington pela importância na luta contra a intolerância a praticantes de religiões de matriz africana no Brasil. Ele foi o único líder religioso do Ocidente a ser premiado. Ao olhar para a trajetória de vida e militância dentro e fora da esfera social, cultural, religiosa, política e acadêmica, o seu nome desponta como uma referência. É interlocutor da Comissão de Combate à Intolerância Religiosa há 12 anos e, em parceria com o Centro de Articulação de Populações Marginalizadas, a CCIR vem chamando a atenção da sociedade e das autoridades públicas para o perigo da construção de um Estado teocrático em um país constitucionalmente laico como o Brasil. Suas lutas muitas vezes se entrelaçam à história de vida de tantas crianças pretas nascidas na favela do Esquereto, removida da área onde existe a Universidade do Estado do Rio de Janeiro para Bangu, no início dos anos 60. No Esqueleto, Ivanir foi criado pela mãe, a doméstica Sônia, até os seus 7 anos, quando ela foi brutalmente assassinada. Filho de mãe solteira, foi entregue ao Serviço de Assistência ao Menor, o SAM, ligado ao Ministério da Justiça, que após o golpe militar de 64, mudou-se de nome para a Fundação Nacional do Bem-Estar do Menor. Ivani ficou recluso por 12 anos e carregou por muitos anos o estigma de ex-interno de um sistema que considerava crianças e jovens negros pobres das comunidades como um potencial perigo. Ivani venceu todas as barreiras, estudou muito e fundou com um amigo do internato a Associação dos Ex-Alunos da FUNABEM em 1979. A ideia surgiu após observarem que os alunos que saíam do internato eram discriminados pela sociedade, não conseguiam empregos e muitos eram entendidos como participantes da criminalidade. É importante reafirmar a importância de uma medalha como a que estamos entregando ao professor doutor em História Comparada pela UFRJ, Ivanir dos Santos, porque é um instrumento dado ao vencedor, aquele que sobreviveu, aquele que competiu e chegou até o final da prova. E o que estava em jogo era o reconhecimento de uma luta ao direito pelo exercício da cidadania com sua dignidade respeitada. Nossa inspiração parlamentar para surgir a medalha foi dada pela música Problema Social, do ano de 1988, pela composição e versos cantados pelo cantor, grande cantor Neguinho da Beija-Flor, que dizia: se eu pudesse dar um toque em meu destino, não seria um peregrino nesse imenso mundo cão. Ou seja, a vida tem imitado a arte na trajetória do professor doutor Ivanir dos Santos. Hoje, ao descrever o currículo construído pelo nosso homenageado, enquanto intelectual, babalorixá, grande defensor dos direitos humanos, e agora meu correligionário da militância partidária, constatamos que a promessa do menino contida na canção virou realidade. E agora que passou pela FUNABEM, teve outras oportunidades que foram agarradas por ele. Ao contrário dos dados estatísticos lamentáveis de vidas ceifadas, de sonhos destruídos e de ameaça ao futuro da população mais empobrecida, na sua maioria negra, jovem, periférica ou suburbana, constatamos nas contribuições de Ivanir a contribuição de uma sociedade com justiça social, de respeito aos direitos humanos e menos desigual. Ivanir, nossa geração é contemporânea e partilhamos ideários e sonhos próximos. Basta ver que nosso mandato está a serviço da construção de políticas públicas do Estado, investimos no comportamento republicano, divulgamos a necessidade do respeito à diversidade, à solidariedade, à liberdade, à igualdade e à fraternidade. E assim,
Se eu não pudesse, eu não seria um problema social. Se eu pudesse, eu não seria um problema social. E como vimos na música, não seremos um problema social. Seremos sim, olhando para você, de forma altiva, vamos repetir hoje e sempre. Estamos diante de um grande brasileiro. Estamos diante de um autêntico representante da luta empreendida por negros e negras no Brasil. A sua luta mudou não apenas a sua luta, mas a vida de todos nós. Seja bem-vindo e receba os nossos aplausos por essa homenagem que lhe é justa e merecida. Queria convidar a deputada enfermeira Rejane para ocupar a tribuna e fazer a sua saudação ao nosso homenageado. Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, saudando a presidenta dessa audiência, dessa homenagem ao nosso querido Ivani. Queria saudar a deputada Marta Rocha, saudo todas as mulheres aqui presentes. E aí, Marta, dizer assim, muito rapidamente, sabe, Ivani, escutando essa sua trajetória, ela só nos enche de orgulho. Né, mas muita coisa mesmo. Eu não poderia deixar de vir aqui hoje falar diretamente para o Ivani, que é essa pessoa tão maravilhosa, uma pessoa com uma trajetória de luta que nos traz essa vontade de continuar lutando, brigando. Ivani representa para nós não só a luta contra o racismo, a luta contra o preconceito, mas a esperança. Ele diz para a gente, continua, vamos juntos. A gente pode mudar essa realidade desigual, esse mundo diferente, dividido, onde alguns têm tantos e outros não têm nada. Nós podemos mudar a realidade e lutar por políticas públicas que, de fato, transformem a nossa sociedade. Então, Ivani, você, como pré-candidato que é ao nosso Senado, você nos dá uma possibilidade da gente ter esperança de alguém que é pobre, que é preto, que está nessa luta, que não se enverga, você que traz para a gente essa esperança de modificar o Congresso, modificar a representação naquele Senado que hoje nos envergonha, Você, para a gente, diz hoje que nós podemos mudar, nós podemos trazer. E é por isso que eu vim aqui, eu fiz questão de vir aqui. Eu não fui, não consegui ir na atividade de filiação do Ivani ao PDT, mas hoje eu falei para o Ivani, não posso deixar de ir, porque é mais do que respeito, é mais do que reconhecimento, é carinho, de fato. E, para mim, é doutor Babalaô Ivanir dos Santos. Pronunciar isso, dizer isso, é dizer que todas as crianças, a nossa juventude assassinada, a nossa periferia, as nossas mulheres, elas podem chegar aonde você chegou, mas ainda mais, eles podem trazer de volta uma esperança de um Brasil melhor, de um Brasil que a gente luta há muitos anos. Então, fora Bolsonaro, essa é a nossa palavra de ordem, e viva Ivani dos Santos, que você me representa, Ivani. Vive Ivani! Ivani nos representa!
Queria registrar a presença de Marcelo Monteiro, presidente nacional do PDT Axé, de Juliana Carvalho, de Marcelo Mangueira, diretor de eventos da Federação de Favelas do Rio de Janeiro. Obrigada, sim. De Dini Estela, jornalista do jornal Minha Baixada. De Leandro Batista, jornal Minha Baixada. De Luiz Fernando da Silva, do IR Mafro. De Sérgio Luper, do Instituto Ana Brasil, de Samuel Araão Reis, de Emerson Santos, Rosângela da Silva, eu queria saber falar direito, mas eu não sei, Kirchner, pode ser? Yala Oxá, Ilê, Axé, Oxum, Omin, Ibo, de Antônio César Pinheiro Alves, Ana Conceição, diretora do CEAP, Bira Show da Mangueira, diretor de bateria da Escola de Samba Mangueira, de Érica Nascimento Pinheiro, da Secretaria de Educação do Estado do Rio de Janeiro, da sua nora, Júlia Wagner Pereira, de Anicete Okinga, conselheiro de honra do CEDINE, de Bruna Werneck, diretora da Fundação Leonel Brizola, de Gilmar Clementino dos Santos, primeiro secretário da União Nacional de Ogá Ilu Aie, de Carlos Alberto Cacau de Brito, presidente de honra da Associação dos Advogados Evangélicos do Brasil, de Daniel Diego Alves, presidente da Comissão de Igualdade Racial da OAB Santa Cruz, de Marcelo Silva Santos, do PDT, Carmen Lúcia Dias, do Movimento Negro, de William Rodrigues, presidente nacional da Juventude Socialista, de Carla Luciene, diretora cofundadora do coletivo Panamais, Antônio César Pinheiro Alves, André Carcará, presidente do Movimento Cultural Darcy Ribeiro, Matheus Felipe, diretor da Fundação Leonel Brizola, Leonardo Lupe, diretor da Fundação Leonel Brizola, Adriana Martins, coordenadora de Nova Iguaçu, do Movimento Negro Unificado e da Comissão de Intolerância Religiosa, Luciana de Paula, da Polícia Federal, Vitor Duque, diretor do Sindicato de Saneamento e Meio Ambiente, Gleice Apolinário dos Santos, da UFRJ, Hélice Mogue, secretária executiva do CEAP, Bernardo Natalino Fex da Silva, de delegado sindical do Sindicato dos Correios, Luiz Henrique de Oliveira, gerente do Programa de Programas Sociais do SOS Criança Desaparecida, da Fundação para Infância e Adolescência, Rafael Belmiro, presidente da Federação Nacional de Apoio aos Estudantes Brasileiros, Jana Gnode, produtora executiva do Alaifá Mundo, Rafael Araújo, seu genro, Antônio Coelho, Aline Cristina Simplício Teixeira, gerente de processo da CEAP, Heloísa Helena Batista, Ana Lúcia Trancoso, Luciano Ferreira de Araújo, seu primo, Maria Machado, Marquinhos de Osvaldo Cruz, Demerval Coelho e, já falei, a nossa queridíssima deputada enfermeira Rejane, e também passou por aqui para trazer o seu abraço ao homenageado, a nossa querida deputada Mônica Francisco, que nessa casa preside a Comissão de Trabalho. Gostaria de passar a palavra àqueles que integram essa mesa para uma saudação ao nosso homenageado, começando com a professora doutora Helena Teodoro. Falar de Ivanir dos Santos, do doutor Babalaô Ivanir dos Santos, é falar de amigo, é falar de família, é falar de resistência preta, é falar de cidadania. Nossos passos vêm de muito longe, Babá Ivanir. Eu conheci Ivanir na Rádio MEC, recém-formada em pedagogia, criando a Associação de Ex-Alunos da FUNABEM e trazendo uma luz, uma esperança enorme para o movimento negro. Me lembro tanto dos nossos encontros dentro dos grupos de trabalho, no Centro de Estudos Afroasiáticos, e tive por ele, conhecendo a sua história e a sua luta,
uma amizade e um respeito infinitos. Ver o Babalaô Ivanir dos Santos, candidato ao Senado Federal, me enche de esperança. Esperança nesse país que é nosso, que, apesar de todas as dificuldades e problemas, foi criado, desenvolvido e trabalhado pela comunidade preta. E ver pessoas dessa comunidade, como vejo aqui nesse plenário, apoiando um homem que tem uma convicção de fé, de vida e de relação com o seu quilombo, com o seu grupo e com a humanidade como um todo, é algo que me deixa assim, neste momento em que o mundo inteiro tem dificuldades e entra em guerra, uma esperança de que realmente nós vamos ter condições de mudança. Muitos são os problemas que estamos vivendo nesse país. E eu me desculpo, inclusive, por não ter cumprimentado a todos antes da fala, mas é que falar do Ivani me deixa tão empolgada e emocionada que nada mais fica importante para mim a não ser dizer que são poucas as pessoas nesse mundo que mantêm toda uma forma coerente de ser e de lidar com os amigos e com os parceiros de luta. Eu tenho, aproximadamente nos últimos 40 anos, mantido esse elo e essa amizade com o Ivani, além de ter um grande incentivador, estimulador, e aquele que nos anima nos momentos difíceis, ri com a gente nos momentos bons e também passa o pito na hora que for necessário, fazendo com que a gente se sinta, ao mesmo tempo, importante, necessário e, mais do que tudo, útil à nossa comunidade. Eu quero dizer ao Ivanir que ser candidato ao Senado, eu repito aqui as palavras da nossa querida deputada Rejane, quando ela diz que ele nos traz esperança. Eu acho que, no momento em que nós estamos vivendo, a capacidade que nós, na nossa religião de matriz africana, temos de entender Exu como aquele orixá da transformação, nos dá a certeza absoluta de que, mesmo com muita dificuldade, a gente vai conseguir transformar esse país, porque nós somos maioria aqui, porque esse país é nosso. Então, eu deixo o meu abraço e todo um processo de muita força, de muita unidade, de muito companheirismo, para que nós possamos levar Ivanir dos Santos, o Babalaô Doutor Ivanir dos Santos, até o Senado, reconstruindo esse país e fazendo do Brasil um país que mereça as pessoas que aqui vivem e que possam dar a nós, comunidade preta, a oportunidade de termos os louros de tudo que aqui construímos. Porque, até hoje, nós só servimos ao país e não podemos usufruir das benesses que criamos. Muito obrigada, Babá, por sua candidatura, por sua força, por sua coragem e, principalmente, por sua amizade. Gostaria de passar a palavra à doutora Raquel Aguiar Estevam do Carmo. Boa noite a todos que estão aqui na mesa, a nossa deputada estadual, Marta Rocha, celebrar também todos que estão compondo o plenário e saudar muito essa vitória, essa celebração de toda a população negra no Brasil, toda a população diaspórica vibra com esta medalha, vibra com esta solenidade, vibra com
este reconhecimento que nós já sabemos quem é o Ivanir. E eu trago um pequeno resumo interessante que minha mãe ela pediu para que eu colocasse algumas palavras no Facebook sobre este evento, e ela falou, não, escreva em poucas palavras quem é o Ivani. Eu falei, bom, em poucas palavras é muito difícil. É praticamente impossível. E eu conheci o Ivanir na universidade, na UFRJ, e, no primeiro momento, eu vi um militante que muda o curso, a direção de um movimento. E ele mudou a direção de um movimento do coletivo de docentes negras e negros da UFRJ, no momento crucial em que estávamos numa situação complexa e difícil com relação ao caso de racismo que aconteceu na universidade. E, com a fala assertiva, direta, ele mudou totalmente a direção, conseguimos concordar de que realmente era necessário ser também assertivo nos momentos que precisam ser. O Ivanir, como docente, é aquele docente que intervém no ato criativo do fazer pedagógico. É no momento do ensino-aprendizado, há um tempo em que o docente consegue intervir no momento de um debate, de uma discussão, e mudar o curso da formação do discente. Muda o comportamento. Tem algumas teorias, né, da psicologia comportamental, de que 75% nós aprendemos com os comportamentos, né, com a prática do outro. E o Ivanir ele consegue articular de uma acuidade muito impressionante a teoria com a prática. Então, quando ele está na condição de docente, o ato criativo, enquanto todos estamos ali discutindo, ele consegue fazer uma fala, uma colocação, uma observação e muda o curso. É muito difícil ver uma turma inteira, né, modificar o seu comportamento em cima das reflexões que ele traz. E eu tive a oportunidade de também presenciar. Tenho a oportunidade também de presenciar a liderança, a militância, o engajamento e, principalmente, a escuta. Eu falo assim, calmo, mas ele me conhece, eu não sou nada calma, né? Eu estou sempre, vamos lá, né, na agitação, e ele me escuta, ele não me interrompe, ele deixa eu terminar de falar e fala. E a fala já arrefece, né, a alma. É uma figura realmente encantadora, né? E que liderança que nós temos, e que liderança que ele vai representar toda a população do Rio de Janeiro, toda a população periférica, toda a população preta da cidade, do Estado. E eu estou muito feliz, em nome, que a gente não fala sozinho, né? Em nome do coletivo de docentes negros e negras da UFRJ, em nome do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas, que, se também não fosse o Ivani, seria difícil o trâmite para implementar agora na universidade, que estamos na fase de implementação. Há muitas pessoas aqui, Ivani, e nós saudamos e solidarizamos e abraçamos muito você. Muito obrigada. Gostaria de registrar a presença da professora Renata Bastos da Silva, de William de Amorim Silva, diretor estadual da Frente Favela Brasil, de Yuri Miranda, diretor estadual da Frente Favela Brasil, de Rodinei César de Albuquerque, diretor-geral do IFRJ, Instituto Federal do Rio de Janeiro, de Rosa Perdigão, presidente da Associação das Baianas de Acarajé e vice-presidente do Conselho de Cultura, Samira Terezinha Coen Coelho, diretora do Instituto Black Bone, José Railton Calixto de Souza, presidente do Sindicato dos Trabalhadores de Hotéis e Similares do Rio de Janeiro, de André Rangel de Souza Nunes, membro da Comissão de Direitos Humanos da OAB, e de Franklin de Almeida Palmeira, do PDT. Passo a palavra agora ao pastor Kleber Lucas. Queria saudar todos e todas.
deputada Marta Rocha, o meu amigo, professor doutor Babalão Ivanildo dos Santos, que eu tive a oportunidade de conhecê-lo alguns anos atrás, numa reunião que tivemos na Midrash do Leblon, lá com o Rabino Milton Bonder. Foi uma tarde inteira de conversas, e uma conversa muito profícua, onde trocamos. Eu falei da minha experiência como um homem negro, criado em São Gonçalo, sou cria de São Gonçalo, nasci no Morro da Coreia, onde fiquei até 12 anos de idade, depois a minha família saiu fugida para o Morro do Cavalão, onde fiquei até 19 anos de idade. Contando toda a minha trajetória, a gente, depois ouvindo o professor Ivani, foi uma conexão imediata. A partir daí a gente começou a andar juntos em muitos fóruns, em muitos encontros, e até que na caminhada contra a intolerância religiosa em Copacabana, alguns anos atrás, eu tive um tempo, tivemos juntos na reparação, uma reparação histórica de um terreiro que havia sido aviltado na cidade de Caxias, e nós fomos levar uma doação levantada por uma comunidade cristã de Ipanema. Eu participei desse evento com 28 pastores, e a minha vida mudou naquele dia, porque muitos evangélicos do Brasil viram aquele ato meu como um ato de traição. Era um pastor que estava ajudando um terreiro candomblecista que havia sido incendiado, vítima de intolerância religiosa. Então, eu passei de uma caminhada, de uma trajetória de 28 anos, com mais de 5 milhões de CDs vendidos, com Grammy Latino, com uma caminhada bem extensa, me tornei alguém que havia traído o movimento evangélico porque se aliou a macumbeiros. Então, que pastor é esse que é amigo de macumbeiro que vai dar dinheiro para terreiro? E foi uma luta muito grande que eu enfrentei e tenho enfrentado até hoje. E se não fosse a presença do professor Ivanir, a presença acolhedora dele e os caminhos que foram ali desenhados a partir desse ato, desse gesto de justiça, eu não sei o que seria da minha vida. Então, eu gosto de falar o seguinte, que eu sou pastor já há 25 anos, professor Ivanir. Mas continuar pastor se dá muito à força que eu recebo e o incentivo do professor Ivani, especialmente quando me fala e tem me alertado muito, nesse sentido, temos dialogado muito sobre um movimento evangélico que é contra essa onda, essa grande onda de intolerância que a gente vive nos nossos dias. Nós percebemos que tem muitas pessoas que não são intolerantes, que são respeitosas, que não acreditam que o Brasil seja do Senhor Jesus, o Brasil é dos brasileiros. E eu fico feliz de poder fazer parte dessa mesa aqui, nesse momento tão especial, e de vislumbrar também um futuro muito promissor na sua trajetória como no Senado. É uma coisa que a gente está desenhando juntos. Eu estou aqui não apenas representando esse lugar meu de um religioso de uma vertente protestante, mas como alguém da luta, alguém que está contigo. Eu sempre gosto de comparar, fazer três recortes de Fanon, que me lembra muito a sua postura, que é a primeira, o primeiro recorte que eu vejo é um Fanon acadêmico, que está ali, do homem da ciência, que tem um pé na academia, mas ele também tem um outro recorte, que é o recorte da luta, da rua. O Fanon é um homem da rua, um homem da luta. Mas também o terceiro recorte que muito me lembra, que eu acho que fecha essa percepção que eu tenho sua, é um Fanon que está também presente no setor, na área política. Ele está ali na luta política, porque sem esses três vieses, dificilmente a gente consiga fazer grandes movimentos. Eu estou aqui do seu lado, você tem meu apoio, você sabe, eu sou um amigo seu, de dentro da sua casa. Eu estava falando para a Ruth aqui, eu falei, estou com saudade desse almoço na sua casa, faz muito tempo que eu não como lá na sua casa, deve ter uns 4 meses, isso é muito tempo. Mas o professor Ivani almoçou na minha casa também esses dias, agora, recentemente. Somos amigos de dentro de casa. Temos expressões religiosas diferentes, mas temos essa unidade na mesma pretensão de buscarmos esse sagrado que é indefinível. E nisso a gente se encontra, e nisso a gente está junto, e na luta também. Muito obrigado. Gostaria de passar a palavra ao doutor Arnon Velmovitsky. Boa noite, deputada Marta Rocha, senhoras e senhores. É uma honra muito grande estar aqui nessa homenagem, nessa justa homenagem que é feita ao professor doutor Babalô Ivanir dos Santos, uma pessoa que eu conheci quando estive na FIERJ. Fiquei 10 anos na FIERJ, na Federação Israelita do Estado do Rio de Janeiro, ocupei vários cargos,
e finalmente fui presidente, e aprendi a gostar e admirar esse homem, né, que pela sua trajetória tinha tudo para dar errado, mas ele nunca desistiu. Ele nunca abdicou da vida, não só da sua vida, mas da vida dos outros. Cuidou de si e cuidou do próximo, sempre com muita determinação. Ele poderia também só olhar para o lado dele, mas nunca deixou de olhar para aqueles que o acompanhavam, para o seu semelhante. E algumas passagens que eu vi, ele sempre com muita calma, né, o diálogo sempre foi uma arma muito forte na vida dele. E quando assumi a presidência da Comissão de Combate à Intolerância Religiosa, liguei, o primeiro líder que liguei foi para o Ivani e disse o seguinte: quero um representante seu na minha comissão, um advogado, ou seja, e ele de imediato me indicou. E eu tenho muita honra de estar aqui hoje representando a OAB, representando a comissão, que a nossa comissão ela tem representantes de todas as religiões, e justamente na busca desse entendimento, que eu vejo ele com tanta calma dialogar para chegar aos objetivos que ele quer. Então, parabenizar a todos os presentes, esse plenário cheio, e a deputada Marta Rocha por essa justa homenagem. Muito obrigado, boa noite a todos. Eu queria registrar a presença de Luan Costa Ivanir dos Santos, seu filho, Luciana Silva, conselheira da OAB Rio de Janeiro, Valdir Miranda, diretor da OAB Rio de Janeiro, Gustavo Proença da Silva Mendonça, conselheiro da OAB, Gláucia Ferreira Bastos e Marcelo Santos. Então, passo nesse momento a palavra à nossa querida Ruth Marciano Costa. Pensou que eu não fosse falar, né? Bom, gente, boa noite a todos e todas. Eu quero dizer para vocês que estou muito feliz de estar aqui nesse momento. Eu, quando conheci o Ivani há 40 anos atrás, uma vez nós passeando, e Ivani saiu, parou bruscamente o carro, e eu falei: o que aconteceu? Eu pensei que fosse um assalto. Eram uns policiais agredindo dois rapazes. E a Ivani foi, discutiu, conversou com eles, por quê? E voltou. Só porque eles são homossexuais, a polícia tem que dar uma coça neles? E eu fiquei surpresa com isso. Eu sou evangélica. Muitos evangélicos não compreendem a minha relação com Ivani, de longa data. Nós tivemos vários problemas, mas nunca soltamos as nossas mãos. E, ao longo desses anos, eu entendi que o jugo é igual à religião, que é desigual, mas o nosso jugo é igual, porque eu nasci dentro de uma favela e eu sei o que é a violência dentro da favela. Eu quero registrar aqui para vocês também, vou ser bem breve, que Ivani é pai de 4 mulheres, netas de Dona Sônia. E que mulheres, sabe? Vocês terão a oportunidade de conhecê-las. É avô de 5 mulheres netas. E essa semana ele se tornou biso de 2 mulheres. É muita mulher para esse homem, né? Então, Ivani, eu não vou soltar a sua mão, não, tá? A gente continua de mãos dadas. Obrigada, obrigada, Marta. Olha, Ruth, eu estou tão emocionada de te ouvir, mas tão emocionada de ver o relato dessa família. Eu, assim, vou quebrar aqui o protocolo. Eu tive a oportunidade de estar na casa do Ivani e da Ruth, e a gente pode combinar que a Ruth faz a melhor feijoada do estado do Rio de Janeiro. Ela não convida a gente toda hora, porque sabe que a gente é gulosa, né? Mas ela faz... Mas não é só a feijoada, é a maneira como Ruth e Ivani, me permita chamar assim, professor Ivani, nos recebe. E uma das coisas que me marcou profundamente foi que, antes da gente sair, o Ivani fez questão de apresentar a sua família. Sabe, a gente vê tanto orgulho, tanto carinho, tanto amor envolvido, né, nessa família que está ali junta, que segue junta. Então, assim,
Que bonito, bonito da gente ver essa história que vocês construíram. Eu quero pedir, então, para todos acompanharem, nesse momento, um vídeo feito em homenagem ao professor Ivanir dos Santos. Então, pedir aí a assessoria para passar, por favor. Hoje vamos conversar com o ativista sacerdote PhD, Ivanir dos Santos. Ivanir, que trajetória singular, né? De interno da FUNABEM até doutor em História Comparada e Babalaô. Bom, primeiro, é muito interessante observar essa trajetória, né? E as pautas que a vida foi me dando. Você vai observar que eu estava... Um pouco antes de concluir minha tese de doutorado, quando eu estava fazendo a conclusão... Caminhar não é marchar? Marchar não é caminhar. Marchar não é caminhar. É. E aí tem aquele momento que você tem que dedicar alguém, né? E aí eu fiquei pensando o que dedicar e veio na minha memória um momento muito importante que eu tive contato e eu resolvi então dedicar uma prostituta da Praça 11. Prostituta da Praça 11, que era uma campista, ela era uma camponesa de Campos, veio para o Rio de Janeiro ser empregada doméstica. Aqui no Rio, ela, ao ser empregada doméstica, conheceu um baiano que era um mecânico, teve um filho com esse baiano, consequentemente, depois ele se afasta dela e ela vai ali para Comandante Mauriti. Ela era conhecida como Sônia da Mauriti. Ali do lado de Sambódromo tem uma rua chamada Comandante Mauriti, aquela era uma área de prostituição. E conta-se às pessoas, e quando o filho dela tinha 5 anos de idade, ela arrumava ele bonitinho no final de semana, no domingo, trazia ele no meio das amigas, ele vinha cantando, batendo, ela dizia assim, da Bahia, que era uma amiga dela baiana, esse é o meu bebê. Aí da Bahia dizia assim, ele é inteligente, é esperto. Aí ela respondia para a amiga, ele vai ser doutor. E aí, aos 8 anos de idade, essa criança é raptada da mão da mãe, pela polícia, é colocada no SAM, depois, posteriormente, virou FUNABEM. E quando ele tinha 14 anos, ele volta ali à Praça 11 para encontrar com a mãe. Aí ele descobre que a mãe tinha morrido. E a versão oficial que se tinha é que ela tinha se suicidado. Ela tinha se tocado fogo, álcool no corpo e fogo. Na fase adulta, justamente ele vai descobrir que não foi isso que aconteceu, que ela tinha sido assassinada pela Invernada de Olaria, um policial da Invernada de Olaria, que jogou álcool no corpo dela e tocou fogo. Essa mulher é minha mãe. A minha agenda de luta sempre foi permeada por isso, né? Consequentemente, o filho dela virou doutor. E tem um dado importante, que essa história ela volta para mim no momento que você e o Filó e o Celso estávamos numa mesa no Hotel Glória, quando se tem uma discussão sobre a Praça 11, e o Celso dizer que morou na Comandante Mauriti. E a partir dali eu faço um contato de novo com o Comandante Mauriti, e vou descobrir depois, a partir desse lance, o meu pai depois de 40 anos, que é um baiano, que era mecânico, estava morando em São Paulo, e tem uma família enorme na Bahia. Hoje eu tenho contato com a família do meu pai, que eu não tinha. Eu queria convidar a Elaine, que é presidente da Ação da Mulher Trabalhista, e Marcelo Monteiro, presidente do Axé, PDT Axé, para estarem conosco aqui para uma pequena homenagem à nossa querida Ruth Marciano Costa. Thank you.
É chegado o momento solene da entrega da medalha Tiradentes, a mais alta comenda desta Casa Legislativa, ao professor doutor Babalaô Ivanir dos Santos, um reconhecimento do Parlamento Fluminense ao seu trabalho desenvolvido. Queria convidar a família do professor Ivanir dos Santos para estar conosco aqui nesse momento e convidar a todos para que possamos, de pé, aplaudir o nosso homenageado. Nesse momento, convido o nosso homenageado, professor doutor Babalaô Ivanir dos Santos, para a sua manifestação. Bom, hoje foi um grande dia. Quero primeiro agradecer a deputada Marta Rocha, né, o Kleber, que está aqui, a Raquel, Helena, né, o Arnon. Gente, na vida vai fazendo amigos, né? Mas dizer para vocês que pela primeira vez hoje, agora eu estou melhor, né? Eu achei até que eu não ia aguentar o tranco. Meus filhos sabem que eu raramente me emociono. O pessoal até reclama que eu sou muito racional. Mas hoje de manhã eu desabei no meu quarto, quando me caiu a ficha. E pela primeira vez eu chorei a morte da minha mãe, que eu nunca tinha chorado na vida. Primeira vez. Porque o fato, o gesto da Marta, uma delegada de polícia, que cada vez mais nos ensina que a polícia é muito mais do que o erro de uma pessoa, é interessante isso, né? Muito mais do que uma pessoa. Por isso que eu nunca guardei ódio nem mágoa do que aconteceu com a minha mãe. Mas pela primeira vez, eu chorei de manhã. De soluçar, nunca chorei. O pessoal acha que eu sou muito duro. A vida me fez assim. Claro que aflorado pelo nascimento da Flora. 2 dias atrás nasceu a minha segunda bisneta. Né? Não sei, isso parece que me tocou muito. Mas o que eu poderia dizer para vocês? Boa parte vocês já sabem, né? Quase tudo. Essa homenagem, ela não é uma homenagem a uma pessoa. Ela foi mais significativa. Eu recebi homenagem do Departamento de Estado americano, lá em Washington. Mas essa tem um sentido muito diferente para a minha vida. Milito há 45 anos nos direitos humanos. Fui militante de um partido político durante muitos anos. Engraçado, né? Eu nunca fui reconhecido. Dei minha vida, dei tudo que eu podia ter e nunca fui reconhecido. Interessante isso observar. E justamente a Marta,
E para vocês terem uma ideia, eu nem sabia dessa homenagem. Um dia meu filho me liga e me diz assim: pai, a Marta me perguntou, ela não falou comigo, se o senhor já tinha alguma medalha da Assembleia. Eu disse: não, nunca tive medalha da Assembleia. E observa que a atitude da Marta foi antes de eu me filiar ao PDT. Eu podia não ter me filiado ao PDT, não foi a condição. Engraçado isso, não foi a condição. Não foi a condição. Me filiei sexta-feira. Né? Eu fiquei pensando. E aí ele falou: não. E a Marta, tem pouco tempo que ela me disse, né? Vai ser, foi aprovada por unanimidade aqui na casa. Porque podia não ser. Então, primeiro carinho da Marta, né? É a pessoa que é quietinha na dela, mas é a pessoa que mais tem defendido, sem dizer, sempre publicamente, o projeto que a gente está representando. Como é que a Marta costura? Eu percebo isso, ela não me diz nada, eu percebo isso. Como é que ela está firme, né? Nessa construção. E olha que eu tinha outras pessoas que podiam ter feito a mesma coisa. Não é da minha comunidade, é católica e a polícia. Entende? Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? E o que eu estou dizendo também é: mas Orumilá me ensinou que nem tudo é na hora que você quer, é quando tem que ser. E esse é o momento. A gente tem que entender sinais. Como é que as coisas têm se mostrado para mim, né? Com muita parcimônia. Fica até rindo, às vezes, as pessoas têm mais temor do que eu. Interessante isso, né? Eu tenho tido essa tranquilidade, mas é inegável que esse reconhecimento são dos meus irmãos verdadeiros, os ex-alunos do sangue da FUNABEM que aqui estão. Criados comigo, tudo com a mesma história, todos com a mesma história. Filhos de mãe solteira, alguns a mãe morreram, tiveram que ser colocados dentro do internato, porque muita gente acha que a FUNABEM era lugar de bandido. Isso era um erro, não era. O SAM também não era. A maioria eram de pessoas que eram filhos de mãe solteira, empregado doméstico. Ou a mãe morreu, o pai ficou com todo mundo, teve que botar todo mundo no internato. Os infratores eram uma minoria. Pouca gente sabe disso. No entanto, parece que todos ou seriam ou são infratores. Que estão aqui, que me acompanham esses anos todos, né? Somos irmãos mesmo, né? Os irmãos que a vida me deu. Depois, claro que é o reconhecimento do movimento de criança e adolescente, que eu militei muitos anos. Estatuto do adolescente. Pouca gente sabe que o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele é uma realidade devido a uma luta que o CEAP fez. Que a CEAP começou e o CEAP continuou. Que foi o relatório sobre o extermínio de crianças e adolescentes no Brasil, em 88, que virou uma denúncia internacional. Eu fiz parte da primeira comissão que fez o anteprojeto do Estatuto, que ele tinha um anteprojeto. Pouca gente sabe disso. E é óbvio que o movimento negro, né? Foi a minha escola. Escola política. Teria que aqui reconhecer uma pessoa que não está entre nós, que é o Togo Yoruba, que é quem me pega e me leva para o IPCN. Né? O Jorge Barros, que não está aqui entre nós. E uma velha comunista, Maitê Barros. Então, esses segmentos foram muito importantes na minha formação. Na minha formação. Também, eu não posso esquecer um grupo de pessoas de classe média progressista que foram perseguidos pela ditadura militar, que lutaram pela anistia, né? Que era o André Papes, a Ludmila Papi, a Tânia Coelho. E entre essas pessoas que sempre acreditaram em mim, engraçado, né? Sempre acreditaram em mim. Sem grandes questões,
E eu quero homenageá-las a partir de um grande amigo que está aqui. Às vezes briga comigo quando eu vou tomar uma certa decisão. Ele briga comigo, diz que não, empurra para cá, mas depois ele diz, não, você estava até certo, vamos lá. Que é o Samuel Arão Reis, que aqui está. Que nunca largou minha mão. Mesmo quando discorda, como meu amigo, está ali. Uma pessoa que foi exilada pela ditadura militar. Foi perseguida, viveu fora do Brasil. E a sua companheira Ana Miller, que eu conheci num jipinho, em 82, fazendo campanha na rua. Né? E que foi advogada do caso da minha filha Yamin, Ana. Né? Claro que eu posso falar de muitos de vocês. Muitos. Mas estou falando daqueles, das lutas que estão na minha trajetória. E é inegável que eu sempre fui, pouca gente sabia, eu sempre fui iniciado no candomblé. Sempre fui. Fui iniciado em 81, na Bahia. Quase ninguém sabia porque eu nunca falava. Porque eu sou da velha tradição, e quando você é iaô, você não fala. Né? Inegável que em 88 a vida me levou a até o Jairo Pereira, lá na CEAF, depois no CEAP, e que foi uma luta que o Jairo travou contra a intolerância, foi a primeira pessoa no Rio de Janeiro que travou a luta contra a intolerância religiosa, e me deixou essa marca. Por que que eu tenho uma fala de diálogo, eu só acho que eu entendo muito de Bíblia, eu entendo muito pouco, mas acho que eu entendo muito? Porque pouca gente sabe, eu estudei na faculdade católica, fiz minha graduação na Notre Dame, faculdade elite. Eu até brinco quando falo Notre Dame, o pessoal acha que é lá em Paris, né, ou lá nos Estados Unidos, mas era ali em Ipanema, que também é lugar chique. E lá eu fui obrigado a estudar teologia, porque era obrigatório você ter, né, teologia. Bom, nessas lutas todas que eu travei, que nós temos travado, conjunto, por isso que eu dedico sempre que qualquer conquista, qualquer reconhecimento, ela é coletiva. Para mim ela é coletiva. Eu sou da velha escola que as construções são coletivas. Por isso que eu lutei por cota na universidade pública, lutei por política de ação afirmativa, a Lei CAO, a Lei 10.639, tudo isso na minha vida se colocou. Mas na vida, às vezes, você não faz tudo correto como você quer fazer, né? Tem erros que você comete, você é ser humano. E eu peço desculpa aos meus filhos, aos 6. Até meu vento sagrado que não está aqui. Porque eu sei que eles sofreram muito. Todos. Meu filho Luan, às vezes, brinca comigo e diz assim, você nunca foi na escola quando eu ia fazer, não sei o quê. Ele fala, às vezes, de provocação, né? Porque filho sabe como é que é, né? Mesmo velho de guerra. Marcelo, às vezes, diz a mesma coisa. Né? Não é diferente da Luísa. Não é diferente da Maíra, não é diferente da Yamin, nem do meu ventinho sagrado, que aqui não está. Né? Mas tem uma coisa que me orgulha, sabe o que é? O quanto eles vão descobrir com a relação com a vida, o quanto a ausência do pai se tornou presente na luta por direito que o pai travou. Todos são militantes, engraçado, né? Ninguém deu para a direita. Minha preocupação é se a turma ia ficar de direita contra mim, né? Imagina que sufoco ia ser na minha vida. Todos são a minha esquerda, ainda mais ainda. Tem até um que é metido anarquista. Né? Eu acho que pelo menos alguma coisa ficou. E o Giovanni disse uma coisa para mim, que eu sempre disse antes, eu sempre dizia assim, minha maior tarefa primeiro é construir um nome que meus filhos se orgulham de ter. Ivani não é meu nome, é meu sobrenome. Meu nome é Carlos Alberto Ivani dos Santos. Entendem? Então, para os meus filhos, para os meus netos, para os meus bisnetos, do lugar que eu vim, eu tinha que deixar uma referência que eles se orgulhassem. Todos são Ivani dos Santos, e falam com orgulho
ter esse sobrenome. Alguns escondem. Um quer ser Luan Costa, outro quer ser Maria Yami Lobo, outro quer ser Maíra Costa. Né? É interessante eles. Outro é Marcelo Santos. É engraçado, né? Mas o Ivani sempre persegue, porque ele olha para a cara, né? Ou quando vai ler lá o negócio, aí vê, não é dos Santos, não tem para onde fugir. E as minhas netas, né? E bisneta. Mas eu nunca os deixei esquecer da Sônia da Mauriti, minha mãe. Nunca. Jamais poderia deixar que essa mulher passou fosse esquecido. Nunca. Não com ódio, nem com raiva, mas um lugar de orgulho, porque ser prostituta para a sociedade é uma coisa moral, é uma análise totalmente errada. As pessoas não vão por razões morais, elas vão por razões econômicas. Elas precisam sobreviver. Então, eu sempre quis que eles tivessem orgulho da avó. Ao ponto que o meu anarquista, que criou o coletivo Broto. Broto era meu padrasto. Quando eles querem me provocar, diz que é o coletivo Broto. Aí eu digo assim, tem um coletivo, então, Sônia da Mauriti, lá em casa. Né? Vocês verem que a luta por direito, ela é fundamental, porque ela não se trata do direito de um indivíduo. Eu tinha tudo, ainda mais hoje, que querem contar minha história, como aquele que venceu por si só. Isso não tem sentido na vida. Nunca queriam fazer um filme com a minha história, eu nunca deixei por conta disso. Porque só tem sentido quando isso é uma conquista coletiva ou deixa um legado coletivo. E por que eu mudei muito na vida? Né? A pessoa disse, o Ivani agora é mais calmo, mais tranquilo. O Ivani não era mole, né? Ia para a porta da polícia, Marta lembra, né? O Augusto lembra, né? Ia para a porta da polícia, xingava todo mundo, era uma encrenca. Era um cão chupando manga, né? Ivani é um radical, todo mundo deixava, né? Porque, na verdade, quando eu fui iniciado na Nigéria, para Ifá, ele mudou toda a minha vida. Primeiro, ele diz por que eu passei, por isso que eu não tenho ódio, porque eu passei porque eu tinha que ter passado. É interessante isso. Tudo que aconteceu na minha vida, eu tinha que ter passado. Passei quem eu sou hoje. Até não ter família. O escolhido não é criado na família. Eu fui com meu pai depois de 40 anos. Você imagina? Ainda fui cuidar dele e ainda fui enterrá-lo quando ele morreu. Sem nenhum ódio. Embora quem foi meu pai mesmo foi o Broto. Está aqui o Luciano, meu primo. Né? A vida então nos fez isso. Agora, é inegável que duas pessoas que não estão aqui, nos últimos anos, foram determinantes para mim. André Cheftarese e Flávio Gomes. Foram quem chegou para mim e disse, você tem que ir para a academia, você tem que estar na academia. A academia não tem essa sua fala, você precisa ir. Ainda brincou comigo e disse, será bom para você, mas melhor para nós, para a academia. E é por isso que na academia, foi bom que eu cheguei já uma pessoa de idosa, de idade, né? Tenho 67 anos, cheguei aos 60 na academia. É que não me faz um lugar de prepotência e de vaidade, que é muito comum. Faz um lugar de trazer pessoas. Aqui eu tenho companheiros que foram colegas meus, né, no doutorado, como o Robson, como o próprio Medeiros, que está aqui. A Helena fez o pós-doutorado quando eu estava lá. Mas aqui também tem meus alunos e alunas do mestrado e do doutorado. Imagina. Eu tenho orientandos. Engraçado, eu digo, né? Um deles é um coronel da polícia. Né? O pessoal brinca, né? Outros são evangélicos, pastores. Não é isso? E ganhei um grande irmão, que é o Kleber Lucas. Na verdade, todo mundo sabe que a minha chapa ideal está nessas representações, né? Eu queria como suplente o Milton Bonder, né, da comunidade judaica, e o Kleber Lucas. Todo mundo sabe disso. Mas eu entendo as limitações que tem no jogo e também compreendo que o partido tem que fazer as suas composições. Também entendo isso.
né? Mas esse era a chapa. Mas o engraçado é que não é, mas é o projeto político. A fala do Kleber, num momento como esse, é muito importante. Onde tentam criar uma coisa que não existe, como se um candomblecista, como candidato, seria anticristão. As pessoas pensam que eu não entendo o jogo. Não é como se fosse anticristão. E o Kleber, isso é o que mostra que não é isto. Eu não estou discutindo nenhum lugar para ser sacerdote nem bispo de ninguém. A gente quer ser senador da República, é totalmente diferente. O Estado é laico. Não é para ninguém seguir religião de ninguém. Isso não existe. Ainda bem que eu sou de uma religião minoritária, que não é hegemônica. Não é essa a discussão. Mas o que eu tenho observado, para encerrar, é que tem uma esperança nas pessoas, né? Você acaba virando uma referência de esperança. É como se o papel... O Daio vai entender o que eu disse, porque quando eu fui iniciado para a IFAD, em 2006, foi dito para mim o seguinte: IFA fará uma obra através de você. Você vai chegar num lugar que nem você sabe. Quando eu entendi que espiritualidade não é no privado, os africanos não é no privado, é no cotidiano. O segredo é que é privado, mas você tem que ter uma postura no seu cotidiano. Você não pode ver injustiça e não se colocar contra a injustiça. Porque o Babalaô, pouca gente sabe, esse sacerdote, além dele ser o homem do oráculo, né, aquele que fala com Deus, na verdade, é isso que está se dizendo, sabedoria divina, que era o que era de Abraão a Moisés na sua tradição, né? Ele, além de ser um líder espiritual, ele é um líder político do seu povo. Ele é aquele que orienta o povo. Pode observar que foi isso que aconteceu. Ele conduz o povo. E esse é o papel. Então, eu quero agradecer de coração, Marta. Mas de coração. De coração pelo seu gesto despretensioso, sem nenhum grande interesse, na verdade. Né? Não tem barganha na minha relação com a Marta, é impressionante isso. Nunca chegou para mim. Pelo contrário. Quando eu faço uma atividade ousada, eu vou lá e converso com ela, como é que foi, o que você acha? Não, você não cometeu crime nenhum, está tudo certo. Né? Às vezes eu pergunto aos meus alunos, eu tenho um aluno também, um aluno, que é desembargador. Engraçado, né? Um ex-aluno da FUNABEM, que saiu da FUNABEM, e hoje orienta a turma que é elite. É interessante isso. E todos numa boa, me tratam com o maior carinho, com muito respeito. Mas, de coração, eu não seria nada se não fosse vocês. Podem acreditar no que eu estou falando. E o meu partido, que me acolheu, né? O Lupe, nesse aspecto, foi muito cuidadoso. Lupe, em nenhum momento, me pressionou. Interessante isso. Converso com o Lupe há um ano e pouco. Né? E o Negro Gum, que aqui está, que é o responsável, né? Que é o cara responsável. Nós temos que reverenciar os nossos, sempre. E o Lupe tem uma condução muito tranquila, né, que eu vejo nele. Né? Nenhum momento ele enrola, ele não dissimula. Comigo, não. Tem sido uma conversa muito direta, muito tranquila. Mas eu quero dizer para vocês que tudo que acontecer tem que ser coletivo e está na mão de vocês. Cumprir o papel... Eu digo para todo mundo que se... for sacramentado de fato, que eu acredito que vai ser sacramentado, essa disputa para o Senado, pasme vocês, a gente tem tudo para ganhar essas eleições. O mais difícil que ela seja, sendo uma vaga. Né? Ganhando a eleição, eu só vou ter um mandato. Não quero ter dois. Tem que ser um mandato que marque. Sabe por quê? Quando você fica disputando, às vezes, o mandato, você fica renovando o espaço, ninguém cresce nesse espaço. Porque o senador é 8 anos, ok? Nesse período, a gente tem que construir novas lideranças que consigam ocupar esses espaços. E aí eu sou obrigado a dar razão aos meus filhos, ficam nervosos, dizendo assim, pai, tu vai se meter nisso? Tu está na hora de ir lá para a pracinha, levar os netos na escola, vai jogar dama na praça. Eles falam isso para mim, né? Porque eu sou aposentado, pouca gente sabe, mas eu sou um funcionário público federal aposentado.
Por isso que eu brinco, eu não estou procurando emprego. Eu já sou funcionário público aposentado. Então, mas eu quero agradecer muito a direção do PDT, né? E a Marta, porque a Marta tem tido um papel importante, assim como o Nego Gum, assim como o Marcelo, assim como o pessoal do Diversidade, me abraçaram, a turma da Diversidade me abraçou, acompanha ali tudo direitinho, né? As mulheres, impressionante. Parece que depois do PDT, Axé e o Movimento Negro é quem mais me empurra. É interessante isso, né? E é óbvio que um projeto do PDT, eu não poderia deixar de falar de Leonel de Moura Brizola e de Abdias do Nascimento, de Lele Caó e de Aleda, que é continuidade. É continuidade. Para encerrar, o Brizola, em 82, eu fiz a campanha do Brizola, porque a gente sabia disso. Porque eu, na época, fiz a campanha da reconstrução do Partido Comunista, né, que era Silas Afonsin Caó, estava no PDT. Mas por que, que me encantou o Brizola naquele momento? O Brizola, em 82, foi o primeiro homem negro, o primeiro homem branco, uma grande liderança, que publicamente disse, primeiro, político, grande político, no meu governo, os favelados serão tratados como cidadãos. Lembram disso? Ninguém vai meter o pé no barraco. Certo? Ele disse isso. Disse mais. No meu governo, os negros, as mulheres, serão secretários. 82 era uma campanha polarizada. Todo mundo achava que ganhava a eleição. Era Sandra Cavalcante ou Miro Teixeira, ainda tinha o Moreira Franco correndo por fora. Né? E o Brizola falou o coração do povo. Virou o Brizola na cabeça. E observem, Brizola elegeu, naquele ano, 82, ele elegeu negro, mulheres, indígena e um gay. Quase ninguém fala nisso. Que foi o mais votado do Estado, que era o Agnaldo Timóteo. No momento que isso não era tema, no momento que isso não era pauta pública, não era pauta pública. Então, ele foi uma grande liderança nacional que falou desse tema. Isso tem que ser reconhecido. 40 anos antes. Hoje, essa pauta é pública. Graças aos movimentos sociais, em especial o movimento negro, que acabou no seu crescimento, trazendo as outras questões. Então, eu pensei muito, refleti muito, né? Vocês observam que eu só me ferei na última sexta-feira, mas isso contava. Contava essa trajetória e contava, vou te dizer, pela primeira vez, a relação da Marta comigo. Como é que ela, quietinha, conversava comigo, não tratava desse assunto, ela nunca me falou da filiação, engraçado isso. E como é que na conversa com o Lupe, ele também nunca exigiu. Né? Para o Lupe, eu seria afiliado no dia 22 de janeiro, que era justamente o centenário do Leonel de Moura Brizola, em Brasília, uma coisa nacional. Eu disse não, e ele não disse nada, e continuou na conversa, ou seja, com respeito. Então, foi a primeira vez também que um partido me chamou para um projeto nacional. Esse é um outro detalhe. Primeira vez. Então, Marta, de coração, te agradeço muito. Agradeço a direção do PDT, os movimentos populares do PDT, sociais do PDT. Foi quem fez a carta de indicação, porque as pessoas não entenderam, com toda essa confusão, que oficialmente só tem um candidato indicado para a direção partidária. Vocês não estão entendendo. Porque foi o Congresso do Movimento Negro do PDT, que é um organismo oficial do partido, que fez um congresso e indicou o candidato, indicou o nome. Ou não é? Que eu saiba, não tem outro nome oficializado. Tem vontade. Mas oficializado a partir de um mecanismo, de uma dinâmica interna, não existe. Gente, vamos olhar o estatuto. Eu sei ler. Entende?
Tem pulverização para tudo, vontade para tudo, mas as pessoas estão esquecendo desse detalhe. Oficialmente, é isso que existe. O resto é vontade. Ninguém oficializou a partir de uma dinâmica interna. E isso vai ter que ser dada a resposta a partir dessa dinâmica interna. Vocês não estão percebendo isso. Ok? Então, essa candidatura, essa pré-candidatura, ela é oficial, ainda não por conta que a executiva não falou, mas está lá esse documento. Por isso, eu pedi o meu filho Marcelo, que já visse com a direção, né, a documentação necessária, que eu preciso abrir a vaquinha, né? A gente precisa abrir a vaquinha para a rapaziada começar a contribuir. Então, não estamos fazendo nada errado. Está claro para todo mundo o que eu estou querendo dizer? Não estamos fazendo nada errado. Mas eu queria agradecer a todos vocês. Sem vocês, eu não sou ninguém. Isso é verdade. Quero juntar o melhor da nossa inteligência. Já falei com o Robson, já dei tarefa para o Robson, para o Alex aqui. Né? São pessoas importantes, têm experiência muito importante. Eu quero trazer essas pessoas para dentro desse trabalho. Claro que ainda vou conversar com a Marta, com o Lupe, com o Nego Gum, que estou esperando uma conversa com ele, com o Marcelo, porque a gente precisa nos organizarmos, estabelecer a coordenação provisória, que é assim que a coisa funciona. Ok? Vamos fazer o nosso trabalho. E fazer com que tudo a gente possa fazer com que o candidato a presidente do PDT, porque agora eu sou partidário, né? Quando você não está no partido, é uma coisa. Então, tem um candidato a presidente do partido, com tranquilidade, tem um candidato a governador, né? E farei a campanha das nossas bancadas federais e estaduais. Entendendo também que, como essa campanha, essa candidatura, ela tem uma lógica suprapartidária pelo movimento social, porque, como ela, o movimento social também se estabelece, é natural que Claudinha, Kleberson, não sei se o Kleberson chegou aqui, né? Engraçado que é uma pessoa do Podemos, vai ser candidato pelo Podemos, e tem dado uma força muito grande. E, para encerrar, eu quero agradecer a equipe de comunicação, a campanha tem até a equipe de comunicação, né? Voluntária, engraçado que o negócio é tudo voluntário, não gasto um dinheiro, não tenho um dinheiro para dar para a turma, né? Que tem dado uma força aí muito grande. E o marqueteiro é o Mangueirense. Cadê o Léo? Já saiu? Né? Está lá, né? Ah, lá. Que é o Mangueirense, lá do alto da Fundação da Mangueira. O interessante é que todo mundo que chega é de uma comunidade, é do lugar e tal. Então, gente, pode contar. Né? Benedito Sérgio, meu abraço, meu carinho a todos aqui que eu não consegui falar. E dizer para vocês, vamos juntos sem medo. É de baixo para cima. Com certeza é isso que vai ser a nossa vitória. De baixo para cima. É diferente. Né? Todo mundo costuma vir de cima. É interessante isso. Mas nós vamos crescer e trabalhar com calma de baixo para cima. Porque é de baixo que está a maioria. E é isso que a gente tem que construir a nossa vitória. Axé, um abraço. Muito obrigado. Eu gostaria de registrar a presença de Luiz Eduardo, nosso querido Negro Gum, presidente do CEDINE, de Neuli Alexandre de Barros, do reverendo Eliezer, da Ordem dos Pastores, de Regiane da Silva Pires, do Movimento Negro. E, antes de encerrar, leio aqui uma correspondência. Senhora deputada, parabenizo Vossa Excelência pela entrega da medalha ao professor doutor Ivanir dos Santos, personalidade importantíssima no meio acadêmico, nas lutas a favor dos povos afrodescendentes, assim como na luta contra qualquer tipo de preconceito religioso. Transmita ao agraciado meus sentimentos de profundo respeito e consideração. Atenciosamente, o deputado Luiz Paulo. Finalizando, gostaria de agradecer a presença de todas e todos e reiterar o nosso respeito e homenagem ao nosso querido professor doutor Babalaô Ivanir dos Santos. Aproveito para convidá-los para um coquetel que será servido após o encerramento. Tenham todos uma boa noite e declaro encerrada a presente sessão. Muito obrigada. Vamos tirar uma foto com ele aqui.